Tem gente que finge não te olhar, mas observa tudo o que você faz. Tem gente que olha tudo o que você posta, mas não comenta, não curte, nem te segue para não te dar ibope, mas acha incrível o que você faz. Tem gente que critica as tuas escolhas, mas não conhece a tua história. Tem gente que fala mal de você, do que você está vivendo, mas admira a tua coragem. Tem gente que se incomoda com a tua força, com a tua vontade de vencer. Vive incomodada, mas se inspira em você. Verdade seja dita, tem gente que não te suporta, mas não consegue passar um dia sem saber de você. E isso é gente que te admira em segredo, que se inspira no que você faz, que vive o tempo todo querendo saber o que está acontecendo na tua vida. Às vezes até imita, mas primeiro vai criticar, falar mal. Continue sendo inspiração, até para quem fala mal de você.